Bom? Bom dia, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu tô afim de assustar duas pessoas que morrem de medo de velocidade. Eu tô aqui em São Paulo ainda, porque eu vim pra cá pra pegar meu carro novo. Ele ficou com a aparência de esportivo, só que o motor ainda não tá esportivo. Tá original. E a Brenda morre de medo de velocidade. Quando ela acelera um pouco o carro, ela fica ali, meu Deus do céu, ela morre de medo. E o Kaique também. Então hoje nesse vídeo, o meu objetivo é tentar assustar eles. E pra isso, eu precisei vir mexer no motor agora, nesse exato momento. Eu vim encontrar o Dub. Foi ele que me indicou o lugar pra fazer o envelopamento. E ele que tá me indicando o lugar pra fazer o mapa no motor. Pelo que eu pesquisei, o mapa, ele vai mudar só na reprogramação do carro. Aí o cara mandou eu vir aqui pra loja, falou que ia estar aqui. Ó o homem aí. O cara que me influenciou a mexer no carro todinho. Antes de eu comprar o meu, eu tava vendo seu vídeo, vendo tu mexer os negócios. Eu comentei lá, falei assim, ó, tô vendo pra comprar lá também. Aí depois eu comprei e comecei a fazer a bagaceira. A Brenda aqui deve gostar de paz. Chega aqui, aí já vê o carro. Body kit diferente, cor diferente, escapamento diferente, roda diferente. Então, o motor diferente. Vai ser surpresa. Eu vou só dar um susto nela. Véi, eu vi o vídeo dela acelerando, ela se impressionou, falou que o carro é forte. Então. Só que não é. Não é. Agora, quando chegar a 320 cavalos... O seu tá com 300. O seu vai ganhar 140 cavalos, é quase o dobro. Agora? Ai, meu Deus do céu. Tá montando ali, vai demorar acho que umas 2 horinhas. Só que enquanto isso, eu já quero ter uma prévia de como é que vai ficar. Porque o que tá fazendo no meu carro é o mesmo que fez no carro do Dub. E a gente vai dar uma voltinha agora pra eu já ter ideia. Eu acho que eu vou me assustar muito. É muito parecido com o meu, véio. Muda praticamente a cor e alguns detalhezinhos. Mas é bonito, velho. Configuração de azul com a roda prata também tá bonitão, velho. Olha. Ele disse que vai fazer um borrachão. Nossa senhora! Que legal, velho, que legal! Terminou de fazer a preparação, já montou as peças, ele já tá mais forte já, e agora é a hora que vai testar. Agora a gente vai saber, velho, com quantos cavalos que tá de verdade. Caraca, moleque, vocês me trouxeram pra almoçar num lugar bonito. Ô, detalhe, só que isso aqui é dele. Ah, eles? Eu só falei onde vocês vão me levar. O meu é carne. O vídeo do vídeo. O seu vídeo já saiu, então eu vou deixar aparecendo aqui. Entra no vídeo. Entra no dele também, vou deixar aqui também. Ó, tô aqui dentro do carro e o Avelino falou que vai testar aqui. Eu acho que o que assusta é o barulho. Tá bom. Não, ó, você faz, tudo bem. É gostosinho, mas não faz muito. Ó, tipo, aqui tá bom, entendeu? Faz um pouquinho e para. Você acelerar, porque é gostoso a sensação. O que me dá medo é depois, tipo, de 2 segundos. E parece que vai se descontrolar. Falando no pé da sua mãe. Laura. Por quê? Olha, aí já tá dando... Ah, é sério, na moral. Para. Ah, não, não. Não, é sério. Pra... É aqui a entrada, Pra quê? Mas... Ah, não. Gostei não, Zé. Puta... Eu não consigo rir. Não consigo nem falar nada. A mão toda suada, pô. Nunca mais você vai gravar a reação do seu amigo, Zé. Vou. Não vai. Quando eu mexer de novo. Não vai, eu não ando mais. Não, mas ali a gente... Você vem aqui pra me te mostrar como que tá, eu não vou. Véi, nós tava na estrada, pô, ele é de boa. Não, não é. Mas o barulho não dá a impressão que tá muito mais rápido? Sei lá, mano, o impulso também. Dá um susto, né? Uma coisa que tirou foi o delay do acelerador. Então, tipo assim, antes de eu te buscar, eu tava vindo acelerando. Isso. E aí na hora de ultrapassar os carros, eu tava sentindo mais confiança, porque o carro tava muito mais na mão. E tirou o delay do pé, se acelerava ele demorava um tiquinho pra ir. Agora o carro tá com 280 de motor, mais ou, aproximado, mas o valor que a gente tem certeza é 245 cavalos de roda. Não, pô, parece que ele vai sair assim. Ele é agressivo. Ele a gente não saiu parado, né? Segura aí. É mesmo. Ai, ai, ai. Que da hora.
Esse é da hora. Ele sai sambando. Faz de novo depois. Agora ele vai pro banco de trás. E agora vem o Indonix. Eu já fico, parabéns. Eu também sou desse. Kaique tá parecendo o Cauã. O Cauã faz isso. Mô, fala seu nome completo. Não fala não, é? Porque é aí que acontece. Brenda Vieira. Avelino! Tá muito! Tá louco? Levei uma chibada. Tá bom, Avelino. O bicho tá muito forte. Ô, Kaique. Se eu visitar o senhor, eu não sei nem como que eu fui parar aí em cima. E nós só foi até 30, velho. Sério? Sério? Não. Eu tô falando. É o que eu explico, véio. Não dá pra ter a sensação de verdade no vídeo. Então o que que eu vou fazer? Se você duvida da reação do povo, se me vir na rua, pede pra dar uma volta que eu vou levar os inscritos pra dar uma volta. Véi, tu faz assim, pô. Tipo assim, quando você acelera, eu faço força pra segurar aqui. Sim. Mesmo assim, eu ainda vou puxando. Ele vai puxando, né? Pronto, véi. Acho que a nossa missão tá concluída. Eu vim aqui na casa do Kaique. Ele gostou, tá ligado? Mas ele tem medo. Ele acha da hora, mas querendo ou não, causa uma sensação diferente em várias pessoas. Eu gosto da adrenalina, mas quando eu não tô dirigindo e é outra pessoa, eu também fico morrendo de medo, muito. Mas então é isso, gente. O carrão tá montado. Realizei meu sonho, velho. Eu sempre tive o sonho de criança, ter um carro, customizar tudo, né, do jeito que eu sempre quis. Eu sempre joguei muito videogame, Need for Speed, assistia muito Velozes Furiosos, e eu fui criando desde criança um sentimento muito grande por carros. Eu sempre gostei muito de carro, eu acho que eu sempre falei, né. E agora, velho, nosso projeto tá quase completo. Falta mais algumas coisas pra montar, mas são coisas pequenas. Eu já tô muito, mas muito feliz, hein? Isso daqui é a loja que fez a preparação, o remap, e mexeu no motor todinho, né? A Race Performance. O atendimento que eu tive deles foi muito bom. Eu me senti em casa, não fez piada lá. Eles realmente pagaram o almoço e tal. Mas não tô falando isso por causa que eles pagaram o almoço. Então, se você tiver querendo fazer algum tipo de preparação, for aqui de São Paulo, procura os caras da Race Performance. E, mano, valeu muito a pena. O carro ficou redondinho. Fizeram a reprogramação. Não acende luz no painel. Não dá nenhum erro. Não deu nada. Ficou zeradíssimo. Ai, eu tô me sentindo uma criança. Olha isso aqui, velho. Meu sonho, pô. Desde pequenininho eu queria modificar a carro, fazer os negócios. É, a gente trabalhar, vale a pena correr atrás dos seus sonhos. É a realização de conquista, velho. Não é o bem material, tá ligado? É tipo, mano, eu idealizei, sonhei, trabalhei e vi que eu sou capaz e consigo. Então você que tá assistindo, obviamente você também consegue. Véio. Agora eu vou pegar a brindão. A gente vai voltar lá pro apartamento. Vambora! Olha essa fofura. Pai. Pai. Eu não aguento, gente. É a coisa mais linda do mundo. Eu amo ser pequeno demais. Estamos de volta aqui no apartamento. E eu percebi que eu não mostrei o apartamento. Olha só, daqui de cima dá pra ter uma vista maravilhosa da piscina. E nós nem foi lá. Eu vou ter que mostrar pra vocês antes de ir, véio. A gente vai lá embaixo agora, que eu também quero conhecer, eu tô curioso. A Brenda já viu, eu não vi. Olha só essa piscinona, velho. Coisa mais linda. Brendinha que já sabe que ela já veio aqui. Sim. Vamos ver. Olha a academia, que da hora. Bonita, né? Que da hora, e nós nem veio. Mas tem os equipamentos bons aqui, velho. Dá pra fazer um monte aqui. Puxada de perna, aeróbico. Bem completinho. E aqui que é o lugar mais esperado. A piscina. Eu achei que era a maior zona. Parece borda infinita. Sim, é muito. Nossa, é bonito mesmo aqui, velho. Olha o prédio que nós tava. Aqui é bonito. Nós devíamos ter aproveitado mais. Foi muito rápido. Geladinha. Tem as caminhas aqui, ó. As espreguiçadeiras pra deitar, tudo tranquilo. Bem chique, velho. É, velho, o Kaique tava falando que aqui era um bairro muito chique. Eu não tinha ideia. Eu só coloquei na Airbnb um lugar próximo pra poder pegar perto do carro. E eu não sabia que aqui era tão chique. Ele falou que aqui é um dos bairros mais chiques. Tanto é que ele pediu uma pizza aqui. Meu Deus do céu, deu 300 conto, filho. Uma pizza artesanal, que as pizzas aqui eram tudo caro. Eita, que ela já tá esperta demais. Papai, me leva ali, por favor. Caraca, esse que é o spa? Esse é o spa, tá vendo? É bem bonito. Olha lá, não sei se dá pra ver, gente. A banheirinha e as espreguiçadeiras aqui. E a sauna ficou bem aqui. É só o que tá funcionando é a sauna, por enquanto. Entendi. Nossa, é bem chique. Spa, academia, piscina. E aqui embaixo, eles falaram que podia botar em qualquer vaga. Então, tipo assim, mesmo tendo a numeração aqui, ó. 242. Não é exclusivo dessa pessoa que provavelmente mora nesse apartamento 242. É, nem sei se tem 242 aqui. Aí, tipo assim, a gente pode parar em qualquer vaga. Aí eu parei o meu aqui, escondido pra ninguém bater a porta no meu carro. Eu tenho medo disso aí, que já aconteceu comigo. Parar no mercado, o povo vai abrir a porta e bater no meu carro. Qualquer oportunidade de botar o carro.
uma vaga super afastada, eu boto, porque eu morro de medo. Mas é cheio de vaga aqui, ó. Eu só não entendo como, tipo assim, se eu botar naquela vaga, alguém botar na minha frente e eu não puder sair. Faz o quê? Comenta pra mim aí se você é de São Paulo e você sabe disso. Gente! Esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Clica muito no like, isso me ajuda demais. Mas é, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado. Clica no like, se inscreve no canal pra você receber as notificações dos próximos vídeos, porque é vídeo todo santo dia. E é uma loucura maior que a outra. Então é isso, gente. Muito obrigado. Valeu. Até a próxima.